recuperação do Grêmio Osasco. Pois não, tá bem. E mais tarde, né? Daqui a pouquinho já, às 17 horas. Bate! Bateu nas duas traves, Gabriela. Não entrou, ele não fez, viu, Gabriela? Foi por muito pouco, Nelson. Eu vi essa bola entrando. Que chutaço do Piraju agora. Mais uma grande jogada. Em casa e vai dando essa chance. A impressão que dá, Gabi, eu quero que você confirme, você é a nossa comentarista, é que se o Grêmio Osasco apertar um pouquinho, ganha o jogo. Desde o Campeonato Paulista, ele trabalhou também alguns dias com Fernando Diniz no Osasco Aldax. Talvez por isso tenha chegado com o físico em dia aqui pro Lucas Macorim. Ah, mas o Marquinhos bota pra quebrar aqui também. Abrace, torcedor. Abrace quem nos abraça, Luiz Carlos. Aqui as mensagens da galera, rapaziada, continua participando bastante. O Sandro, do CT da Vila Yolanda, manda mensagem aqui, ó, pra cima. 996542502. O torcedor que participa está também. Dentro de News. Mas se for marcar todo tipo de falta que ocorre dessa forma, o jogo não rola, a bola não rola. De costas ali o Theo. O WhatsApp está aparecendo sempre na sua tela aí para você participar, mandar aqui com a gente. O Cassiano passou de novo. Cassiano na grande área, chega por baixo o Theo na cobertura. Silva, aliás, uma dificuldade para sair com essa bola dominada na saída de bola do Grêmio Osasco. 45, quase 46. Ali o tá aí com a camisa 14 no time do Grêmio Esportivo Osasco. Você olhando ali o Cassiano, percebeu a sua posição. Theo, no recuo de... O Dudu Mazão fez a jogada pela esquerda. Também é um treinador jovem, né? Tem aí seus 38 anos. Assumiu o time para esse ano. Para cruzar, faz o corte, consegue para pé na canhota. Theo bem posicionado, afasta, desvia parcial. Vai daí? No chute Miotti, bem pela direita. O Wendel passa para receber, cruzamento buscando o Jonathan Zobina. Theo, outra vez esperto para tirar. Nacional. Tá bom o gramado, Nelson. É, o gramado tá bem melhor do que no ano passado, né? Sim, uma boa rivalidade, né? E uma rivalidade que não vem de Série 1. Vem aí das outras séries do Campeonato Paulista, né? Vai ter que correr atrás. Na inversão, bola um pouco forte. Chega até o por baixo, dá um toque nela. Pra canhotinha ele abre. Firme de novo o Theo. E não, deixa a bola sair, evita a saída ainda. O bom lá de sequência é o Michel ajudando a defesa. Theo, primeiro minutinho de segunda. O Michael Borges dizendo que a torcida TAF está acompanhando a gente. O Guilherme e a Félix está acompanhando a gente da Vila Iarosa, Osasco. Um abraço para você, Guilherme. Boa bola o Theo. Vai passar o Patrick. Cabeça e sai jogando o time da Matonense. O Glauco tentou pela direita. Vamos ver agora encarando a marcação pela primeira vez. O time da Matonense não passou da marcação ali do Thelmi. Tem que começar bem nessa Série A3, vencendo fora de casa para se manter aí entre os primeiros colocados até o final e conseguir a vaga entre os 8 da próxima fase. Mais uma vez você está convidado a participar aqui. Vem de trás para tirar o Theo. Atrapalhou, valeu. Klauber jogando bem. Lançamento para o Theo. Chega por baixo para tirar. Vai o desvio parcial do Vitor. Ainda o Theo pela direita. Um pouco de demora. Nossa, bola aí. Nessa faixa de campo é interessante deixar o Noroeste, o time da casa, plantado na sua defesa. Então o passe ali de primeira. Vem buscar. Colocar o Calil. Talvez sumaria para ser um time um pouco mais ofensivo. Aqui vem o Klauber no chute, Silva. Para o Theo. O pessoal do Rio Preto pode participar também? Né? Pode estar participando. Ah, é? 011-996-542502. Manda aí seu palpite. Temos até, vamos estar até os 35 do segundo. Né? Tá bom, confira de tal do Rio. Castro. A gente teve de público na Vila Belmiro, mas... 5 mil, né? Muito pouco. Um clube como o Santos, todos sabem que a Vila não é grande. Mas se na Argentina, lá que joga no Palmeiras, Cristaldo, sabe? Uhum. Vai correndo, parece que... Vai afundar o goleiro, né? Afundar o goleiro. Como é que você gosta, Lula? Olha, Léo... Pro Castro, tira a defesa. Eu gosto, não tome nem muita distância, nem pouca. Acho que tem que tomar uma distância considerável. Na linha da grande área, né? Silva, o lançamento, a
Assim eu gosto. Pro Theo. A última partida, e que não foi mal, mas recebeu poucas bolas, né? Teve poucas oportunidades no jogo. Acho que Juca e Denilson precisam trabalhar um pouquinho mais juntos, como nós acabamos de ver, uma troca de passes ali muito bonita. Se apresentando aqui o Theo. Inverte da direita para a esquerda. Cobrar a infração ali e tomou o cartão amarelo merecido também para atrasar o jogo. Theo. Cruzou, bola passa por todo mundo. Ficou pedindo o toque de jogadores como seu técnico, diretoria. Que partida! E ainda aqui é o quinto, bola pro Denilson. O Castro também quer gol. Theo chega pela esquerda. Castro demora-se um pouco, corta pelo meio. Liberou pro Theo, se caprichar vem o quinto. O chute na trave! Denilson bateu e fez! Gol! Eu que prefiro que não fale de futebol comigo. Isso é isso só. Borebi pela esquerda. E ela que tá assistindo aqui a transmissão, não perde uma. O Theo passou, quem sabe pra fechar. Com chave de ouro, bola no chão. Ainda com o Patrick. Bate mal na marca. Vai tentar agora o Alex. Volta pro Theo, ganhou terreno. Denilson pede a frente. O passe é pra ele, pra buscar essa. Bom passe do Rubens, tem que fazer isso mesmo. Patrick se manda. Abre com o Theo, tem bastante gente na área. Cruzamento, Patrick, dominou, bateu.